eu sou Gabriel Ramos e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Jovem na Cozinha. E no vídeo de hoje nós vamos fazer um delicioso bolo de milho. Mas antes de começarmos a nossa receita, você vai pré-aquecer o seu forno a 200 graus e vai deixar uma forma untada e infubazada com fubá em pó. E antes de começarmos a receita, você já se inscreve aí no canal, já ativa o sininho e no final do vídeo você comenta o que você tá achando dos vídeos e que receitas você quer ver aqui no canal. Aí depois você vai compartilhar no WhatsApp com aquele grupo que é paradão, sabe, que ninguém fala mais nada, mas você vai compartilhar o vídeo lá e vai compartilhar nas suas outras redes sociais também, tá? Mas deixando de enrolação, vamos pra receita. E para a receitinha de hoje nós vamos precisar de 1 xícara de fubá em pó, 2 xícaras de açúcar, 2 xícaras de farinha de trigo, 3 ovos inteiros, 1 lata de milho com as conservas, 1 xícara de óleo e 1 colher de sopa de fermento em pó e 1 pitada de sal. Nós também vamos precisar de um liquidificador. Aqui no liquidificador nós vamos acrescentar os 3 ovos, o milho com as conservas, a xícara de óleo, vamos tampar e vamos bater por mais ou menos 5 minutos. Deu 5 minutos, desliga. Agora nós vamos acrescentar as 2 xícaras de açúcar. E bater bem por mais uns 2 minutinhos até o açúcar sumir. Tá tudo bem batido, desliga de novo. Agora aqui numa bacia à parte, nós vamos peneirar as 2 xícaras de farinha de trigo com a colher de fermento e a pitada de sal e a xícara de fubá também. Peneirou bem, dá uma leve mexida aqui por seco se misturarem. Mexeu aqui, vamos pegar a mistura das molhadas que tá aqui no liquidificador. Pode jogar tudo de uma vez, sem medo. E vamos mexer aqui até a massa ficar homogênea. A massa ficou lisa e homogênea, para de mexer, porque se mexer muito, o efeito do fermento passa, e se trabalhar muito também o glúten da farinha de trigo, a massa vai ficar dura. Agora vamos acrescentar nossa massa aqui na forma. Depois de espalhar a massa na forma, vamos colocar no forno já pré-aquecido a 200 graus. E ele vai ficar aqui mais ou menos de 35 a 40 minutos, ou até que você espete o palitinho e o palito saia assim. 5 minutos e a gente vai verificar se o bolo já está pronto. Espetou o palitinho aqui no centro do bolo, saiu limpo, desliga o forno. E vamos retirar o bolo de dentro do forno. Agora aguarde esfriar para nós podermos desenformar depois. Para poder desenformar, você passa a faquinha aqui por toda a lateral do bolo. E se sua forma for que nem essa aqui, passa aqui também, ó. Aí coloca o prato aqui por cima da forma e vira ela. Agora eu vou cortar um pedaço para mostrar para vocês como ficou.
Bom, e esse foi o resultado da nossa receitinha de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like. E beijo e até o próximo vídeo.